os melhores alunos do Brasil. E na qualidade de presidente desta comunidade, eu, professor Carlos Augusto Gomes Neves, coordenador-geral das três unidades e diretor substituto da Escola Técnica Sandy Silva, declaro aberta a solenidade oficial de conclusão dos cursos técnicos e do curso de ensino médio na modalidade de educação de jovens e adultos das unidades de Bom Sucesso, Queimado, Campo Grande e dos anos de 2014 e 2015. Está aberta. A sorte de palmas, pessoal. Obrigado. O que eu posso dizer é que esse momento é um momento único na vida de todos nós. É uma recordação que eu vou deixar quando tiver com meus 60, 70, 80 anos. Estou muito feliz, foi uma longa jornada até chegarmos aqui. Todos nós somos merecedores por tudo que nós estamos passando aqui e queremos agradecer a Sandra, curso de excelência. Muito obrigado por tudo. O curso vai servir muito para o meu profissionalismo. Entendeu? Que foi maravilhoso fazer parte dessa família que é esse curso Sandra Silva. Foi um curso muito importante na minha vida. Transformou assim a vida da galera que quer ingressar no ramo de eletrotécnica, tá? E a Escola Sandra Silva é uma oportunidade muito grande em relação ao horário e a parceria que fazem com os alunos. Isso é muito importante, estou muito satisfeito. E a nossa formatura está linda, é um sonho que se realiza, eu estou muito feliz de poder estar aqui. Eu achei uma maravilha fazer esse curso, realmente possibilitou abrir novas oportunidades. E a formatura está sendo muito bom, está coroando tudo aquilo que a gente fez, todo o esforço feito durante todo esse período. Eu sempre gostei de química, desde pequeno, e eu percebi que depois que eu estava na faculdade, que o mercado da indústria química direcionado para o ensino superior está muito saturado. E eu percebi também que o mercado direcionado para o técnico tem uma abrangência maior e tem uma oportunidade melhor também. Então eu decidi, concomitantemente com o meu curso superior, fazer um curso técnico para poder aumentar a minha possibilidade de entrar no mercado de trabalho. Tenho a agradecer a Deus primeiramente, está se formando um curso de eletrotécnica, uma escola técnica como a Sandra Silva, uma escola muito boa, com ótimos professores, com ótimos funcionários, já trabalhei na escola, sei como é que é. A Sandra Silva é uma pessoa muito simpática, muito ajudadora, que só tem a acrescentar e a melhorar, e só tenho a agradecer a Deus e a todos que colaboraram até esse dia chegar, que foi o canudo que está aqui, bem esperado. Quero agradecer a Deus por tudo que Ele tem feito em minha vida e agradecer à Escola Técnica Sandra Silva pelo esse apoio, carinho que ela me proporcionou durante um ano e seis meses, da qual estou muito feliz e agradecido por tudo que aconteceu e vai acontecer daqui para frente. Muito obrigado.
achei maravilhoso o curso, foi uma oportunidade da minha vida muito grande. Estou muito feliz porque eu estava estagiando e hoje eu já estou trabalhando em uma clínica. Vai fazer 2 meses que o curso terminou. Estou me formando hoje, muito contente e só tenho que agradecer. E também agradecer a Sandra Silva, porque ela fez um laboratório, o melhor do Rio de Janeiro. Porque eu trabalho em uma clínica e não vi equipamentos igual ao do laboratório que tem da Sandra Silva. A escola tem vários cursos, eu já estive também fazendo a segurança do trabalho e é um colégio muito conceituado e muito exemplar. Com certeza vai me trazer progresso financeiro. E na minha carreira, com certeza, pretendo cada dia crescer mais na carreira. Simplesmente isso, aprendi várias coisas com vários professores, os laboratórios maravilhosos, as aulas excelentes, não tenho o que reclamar, e vai ser um curso que vai me levar para a vida toda. Amei, simplesmente eu adorei estar na escola. E tenho certeza que daqui para frente meu futuro será brilhante na profissão. E a gente deu um grande passo agora na vida. É mais um degrau que a gente sobe, é uma conquista muito grande para mim. Eu estou muito satisfeito com essa formatura aqui hoje. Muito obrigado também à Escola Sandro Silva pelo apoio, pela estrutura. E é isso aí, 2015, 2016, tamo aí.